eu vou mostrar para você o K 360, para você dar aquele 360 na sua vida. É para você investir ou morar. E por que investir? Carteira de poupança, aplicação, não tem nada a ver. Tem que investir aqui. A rentabilidade e o retorno são maiores. Vamos conhecer um dos dois modelos disponíveis. Venha! É 360 na sua forma de investir, 360 na sua forma de morar, 360 está no melhor endereço de São Paulo, com tudo pertinho ao redor, e é 360 na sua forma de comprar. Por quê? Procure um corretor associado Newcor e não perca essa oportunidade de você mudar a sua vida.